Pro, né? Depois de... Aí, Donizete, esqueceu a carne? Opa, não, vai. Né? Mas... Vai, outro, esqueceu a carne, né, Donizete? Não, não esqueceu. E aí, Machado? Primeira vez. Se jogar essa pro fora, o fora vai mandar sem bota, pega. Churrasco do gaúcho, né? Diversidade. Eu ajudei o Benito a fazer esse churrasquinho aqui, caprichado. Nossas vidas. E eu fico feliz demais de ter tanto amigo, sem tantas pessoas. E aí, André? Nossa, fala, pessoal. Como que vamos? Isso aqui não tem na logística, né? Comendo ração? Milho? Tá picante ou não? E aí, o atleta? Como tá o atleta aí? Quebrado. Cara, isso aqui não tem na logística, né, André? Mas é processo.